E aí, meus amores, como que vocês estão? Tá todo mundo bem? Eu peço nosso Pai Oxalá que sim. Eu me chamo Andréia de Oxum e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo, se inscreva no canal, já deixa aquele joinha, mas não se esqueça de ativar aqui o sininho de notificações e marcar a opção todas, para toda vez quando fizer um vídeo novo você não perder nenhum vídeo. E vocês, família que já é inscrito nesse canal, um beijo da madrinha. Também não se esqueça de deixar aquele joinha, comentar bastante e compartilhar esse vídeo com os seus irmãos de axé e com os seus amigos. E o vídeo de hoje, meus amores, será um vlog. Eu vou estar indo lá no calçadão de Campo Grande para comprar minha roupa e a do Luiz Paulo para a gente passar o ano novo. Hoje, família, eu vou bater perna, vou nas lojinhas toda. Vocês acompanham aí, fica de olho e roda a vinheta. E é isso, família. Vamos agitar. Deixa eu botar aqui essa máscara. Se maqueia toda pra botar máscara. E é a vida, né? Tem que botar. Eu também não posso deixar de me maquiar, né? Porque vocês sabem que a Dinda ama se maquiar. Então vambora, família. Luiz Paulo, fica com Deus, tá, meu filho? Daqui a pouco eu tô aí, tá? Fecha aqui o portão. E bora agitar esse vlog. Um bom dia para todos vocês. Bora, fecha aqui. Daqui a pouco eu tô aí, tá, filho? E é isso, família. Bora agitar esse vlog. Tem muita coisa para resolver hoje. E eu vou na lojinha toda, família, lá de Campo Grande, para poder ver roupa para mim, para Luiz Paulo. Porque, família, a gente tá sem roupa. Tem muito tempo que eu não compro roupa pra gente. Então, como não deu pra me comprar roupa no Natal, que vocês sabem que foi aquela correria toda, né? Pra poder fazer meu Natal. Porque no dia do Natal eu trabalhei, pra quem não sabe. Cheguei em casa tarde. Não deu tempo de passar no mercado pra comprar as coisas da ceia. E muito menos, não deu tempo pra comprar roupa, né, gente, pra passar o Natal. Mas tá na bênção. Meu Natal foi maravilhoso. E agora no ano novo já vai dar para poder comprar roupa de ano novo. Sendo que, família, ano novo eu não sei se eu vou passar em casa. Entendeu? Eu tô vendo ainda. Mas independente disso, se eu passar em casa, eu vou filmar para vocês. E se eu passar na casa de uma amiga, eu também vou filmar para vocês. Então vocês acompanham esse vídeo aqui comigo. Bora passear. Tem muita coisa para resolver. Quero escolher umas roupinhas bem bonitinhas. E tem outra novidade que eu quero contar para vocês, gente. A Dinda tá querendo botar um implante, né? Botar um mega hair. E aí, família, eu vou passar em duas lojas lá em Campo Grande para poder ver preço de cabelo humano. Aí eu vou botar o mega hair no método fita adesiva. Entendeu? Só vou comprar o cabelo e o pessoal lá no salão que vai botar para mim nesse método fita adesiva. Bom dia, Gugu! E é isso, povo. É praticamente isso que eu tenho para resolver hoje. Ver roupa, ver cabelo. E bora lá, família, bora lá. Que eu tô empolgada, hein? Tá bom? E vai ter o vídeo do ano novo também, tá, gente? Fica de olho. Vai ter esse vlog aqui que eu vou jogar pro canal. E vai ter o vídeo do ano novo também, tá? Ou em casa, ou na casa da minha amiga. Agora, família, eu vou andando aqui, ó, por ponto de ônibus, e daqui a pouco eu volto aqui com vocês, tá? Beijo!
Tá vindo ônibus, corre, mulher! Família, cheguei aqui em Campo Grande, tirei a máscara rapidinho pra poder falar com vocês, ó. Primeira loja que eu vou é nessa loja aqui, ó, de cabelos humanos, gente. E depois eu falo o preço, vou fazer um orçamento aqui, tá? Acompanha aí. Então, família, naquela loja ali, o cabelo ondulado, 70 centímetros, escuro, tá saindo a 498 reais a cada 100 gramas. Aí no caso eu preciso de 200 gramas, então vai dar quase R$1.000, né, gente? Eu vou passar na outra lojinha que tem aqui pra poder tá vendo. Aqui numa galeria que o moço falou que aqui tem loja de cabelo. Então eu vou fazer um orçamento aqui também, ó. Achei a loja. Agora eu vou ver quanto que tá o cabelo aqui, né? Porque antes de comprar, né, a gente tem que estar vendo o preço, gente. Então calma aí. É, família, nessa loja aqui tá mais barato o cabelo. 200 gramas tá saindo R$800 no dinheiro. E é 75 centímetros, ainda é maior. Então vamos ver como que vai ficar isso daqui pra frente. Agora eu vou andar que eu vou nas lojinhas de roupa. Acompanha aí, já deixa o joinha. Família, passei aqui na Maria Tocaia e tô escolhendo algumas coisas aqui, ó. E vou dar uma olhadinha mais em algumas coisas e vou rodar outras lojas, gente. Saí de lá da Maria Tocaia e passei aqui na Del Fiore. Tem muita roupa baratinha aqui na Del Fiore. Vou mostrar pra vocês. E com certeza vou levar alguma coisa daqui também. Família, saindo aqui da Del Fiore, só comprei uma bermuda pro Luiz Paulo, uma bermuda jeans. Aquela calça branca que eu mostrei pra vocês não cabeu em mim, que a madrinha tá gordinha. E agora eu vou rodar outras lojas. Acompanha aí. Família, um entra e sai de loja. Entra daqui, entra dali procurando roupa. É uma loucura, gente. E agora eu já achei calça pra mim, bermuda pro Luiz Paulo. Falta comprar cueca pra ele. E falta comprar uma blusa pra mim e uma blusa pra ele. Entendeu? Eu comprei umas calças pra mim aqui também. Enfim, gente, quando eu chegar em casa eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Tá difícil, gente, de achar uma blusa pra mim, hein? Que eu sou indecisa pra escolher roupa. Mas a do Luiz Paulo eu já sei onde que eu vou comprar, tá, gente? Então, fica de olho aí. Beijo, daqui a pouco eu volto com vocês. Família, depois de andar muito no calçadão de Campo Grande, de entrar numa loja e sair na outra, deu a hora do almoço e nada mais justo de eu dar uma paradinha pra poder almoçar. Olha, gente, que coisa linda. Parei aqui numa pensão que tem aqui, gente. A comida aqui é maravilhosa. É no vídeo, família, que eu vim com a Samara, não sei se vocês lembram, com a Patrícia, a gente parou aqui no mesmo lugar. E, gente, eu me perdi até nas lojas que eu fui pra poder comprar roupa. Passei nessa loja aqui, ó, Gran Via. Passei na Ponto Mix. Ai, gente, foi um monte de loja. E consegui achar uma blusinha pra mim, branca, bonitinha. E agora só falta comprar a blusa do Luiz Paulo. Entendeu, gente? Mas eu vou conseguir achar. Já tem até um lugar que eu vi uma blusa do jeito que ele gosta, né? E quando eu acabar de comer aqui, eu vou lá comprar a blusa e de lá eu já vou pra casa, gente. Aí chegar em casa eu mostro tudo pra vocês, tá bom, meus amores? Olha, gente, tá sendo uma felicidade compartilhar esse momento com vocês, tá? Tenho muita gratidão a Deus e a todos vocês também, tá bom? Um beijo da madrinha. Agora eu vou almoçar.
peguei arroz, maionese, como que é o nome daquilo? Estrogonofe, batata palha. Fiz uma misturada só. Ai, gente, o olho, ó. Tá bom, gente? Então, vocês acompanham esse vídeo, deixa o joinha aí de vocês, tá? Que ajuda muito, tá, gente? E eu vou fazer o vídeo do ano novo, tá? Vou fazer o vídeo do ano novo. Então fica de olho, gente. Deixa o joia, deixa o joia. Hoje eu tô sozinha, as meninas não veio, não. Não veio, não? Não, por causa do desencontro do trabalho. Oh. Aí só deu pra mim vir hoje, entendeu? Amanhã tu vê elas. Isso, vou... Na casa da Morena, vou passar no novo lá. Ah. Eu não quis fazer nada dentro de casa mesmo. Natal, passou como? Natal passei em casa, só fiz churrasco, fiz ceia, não fiz nada. Só fiz churrasquinho, nem comprei roupa, porque trabalhei no dia 24, não deu tempo pra ir pra mercado, não deu tempo de comprar roupa, não deu tempo de fazer nada. É horrível, né? Aí, cansada, eu tinha feito uma festinha lá em casa, né? Aí sobrou carne de churrasco, linguiça, o negócio todo. Aí eu queimei uma carninha, sobrou uma cerveja também, um cerilitrão, minha filha. Tomei e fui dormir. Saúde! Isso aí. Bom. Valeu. Tanta fome, olha aqui, ó. Sobrou nada, gente. Agora que eu terminei de almoçar, eu vou lá caçar a blusa do Luiz Paulo, tá? E vou comprar salgado, gente, pra levar pra ele, né? Porque toda vez quando eu venho na rua resolver alguma coisa, se eu não levar salgado pra esse garoto, ele fica doido. Então eu vou comprar uns 3 ou 4 salgados pra me levar pra ele, que ele adora, gente. E de lá, eu já tô partindo pra casa, tá bom, meus amores? Porque eu já comprei tudo que eu tinha pra comprar, tá? Então vocês acompanhem aí. Beijo e bora lá. Pronto, família. Já estou aqui dentro do ônibus. Só tô esperando o ônibus sair para poder ir para casa, tá, gente? Já consegui comprar a blusa do Luiz Paulo. Comprei o salgado dele, que eu não posso esquecer, né? E agora partiu pra casa, gente. Olha, foi maior correria, mas consegui comprar tudo que eu tava querendo comprar, entendeu, gente? Então, é um beijo, vocês acompanhem aí, tá? Finalmente, família, cheguei em casa, graças a Deus. Olha, gente, tá um calor, tá abafado. Cheguei no meu Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Cheguei nessa bênção aqui, ó. Ai, gente, tô cansada. Agora eu vou entrar, beber uma água. Para, pingo! Agora eu vou entrar, beber uma água pra poder mostrar pra vocês tudo que eu comprei. Vai, filho, abre esse portão que eu tô gravando. Abre esse portão que eu tô gravando. Ai, cheguei, graças a Deus. Ai, gente, foi tudo bem, que bom. Calma aí que eu já volto já com vocês, hein? Pronto, família, finalmente em casa. Agora a Dinda vai mostrar pra vocês tudo que eu comprei pra mim pro Luiz Paulo passar o ano novo, tá, gente? Então fica de olho aí. Já deixou aquele joinha, gente? Gente, o joinha é muito importante. Deixa aquele joinha, tá? Pra poder, ó, o vídeo ir cada vez mais pra outras pessoas, tá bom? Então, pro Luiz Paulo, gente, eu comprei essa bermuda aqui. Ó, comprei essa bermuda. Bonita, né, gente? Ele gosta de bermuda jeans. E comprei essa blusa branca. E também comprei essa blusa aqui, azul marinho. São as cores que ele gosta, gente. Ele gosta de azul marinho, azul, branco, preto, cinza. E aí ele tem a opção, né? Tanto de botar azul como a branca.
Comprei uma cuequinha também nova pro neném botar. Agora eu vou mostrar pra vocês o chinelo que eu comprei pra ele, ó. Esse chinelo aqui, que ele gosta, ó. A gente sempre comprou esse chinelo, gente. Só que de muitos e muitos tempos pra cá, a gente só vinha comprando Havaiana, né? Mas como as coisas melhoram um pouquinho, aí comprei esse chinelo pra ele, Kenner, que ele gosta muito desse chinelo. Bonito, né, gente? Isso aqui, ó, dura beça, gente. Tendo cuidado, dura um tempão. Agora, pra mim, eu comprei essa blusinha aqui, ó, pra passar o ano novo, ó. Essa blusinha aqui. Aí, gente, eu comprei G, entendeu? Pra poder ela ficar bem larguinha. Porque, gente, eu gosto de blusinha assim, de malha, tá vendo? Então essa daqui é bem o meu estilo. Essa blusinha. Essa daqui eu já tinha comprado lá perto do trabalho, né? Comprei pra poder usar hoje pra ir na rua. Pra não ir com blusa velha, né, gente? Ó, e comprei também essa calça aqui, jeans claro. Ó. Deixa eu passar a moto, gente. Vai, vai, vai. Com Deus, Nossa Senhora, vai. Ó, comprei essa calça aqui, ó. Tá vendo, gente? Ela é de estresse. Ó. Tá vendo? Fica linda no corpo. E... calma aí, gente. Fica uma bagunça aqui de sacola que tava baixa. Aí comprei essa blusa de malha também, ó. Do Mickey, do Pato Donald, do Pluto, do Pateta. Essa daqui, gente, eu já comprei pra poder ir pro trabalho. Aí comprei essas calças aqui. Olha essas calças aqui, gente, ó. Olha aqui. Tá vendo? Elas esticam. É como se fosse assim de malha, entendeu? E sabe quanto que tava essas calças aqui, gente? R$19,90. Bem garota de Ipanema, né? Olha, gente. E ela fica linda no corpo. Aí comprei uma cinza. E também comprei uma preta. Essas daqui eu já vou usar pra ir trabalhar. Entendeu, família? E o meu calçado, eu comprei essa sandália aqui da Moleca. Moleca levada da breca. E essa chinela aqui, gente, eu já tive dela. Por isso que eu comprei de novo, porque é muito confortável, entendeu? E veste muito bem no pé, fica bonitinho e é fofinho de andar. E também dura dessa, tendo cuidado, dura dessa. Aqui, gente, ó. Aqui, aqui, calma aí. Ó. Ela é assim, aí é de lacinho, entendeu? Bem garotinha. Ó, e é de veludo esse negócio aqui. E esse negócio dela aqui de borracha, gente, ó, é fofinho, tá vendo? É muito bom pra andar. Eu, minha filha, que tem uma cigana comigo que anda dessa, tem que ser coisa confortável no pé, né? E é isso, família. Foi praticamente isso, né? Agora, sutiã, né, peças íntimas, eu não vou mostrar pra vocês. É claro que isso aí é intimidade da madrinha, né? Entendeu, família? Foi só essas coisinhas aqui mesmo, entendeu? A gente poder passar o ano novo. Aí, mais pra frente, eu quero comprar uma bolsa bonita, preta, entendeu? Uma bolsa, assim, de feminina, entendeu? De couro, bem bonitona, bem Cláudia Raia, né? E mais pra frente, né, conforme as coisas for caminhando, né, e as coisas for melhorando, eu pretendo botar o meu cabelo, gente. Eu vou botar esse cabelo. Eu já tive mega ré, gente, há muito tempo atrás, entendeu? Eu adoro, porque o meu cabelo, gente, é muito ralinho, entendeu? Ele é um cabelinho, ó, muito ralinho. Então, quando eu boto mega ré, fica aquele cabelão cheio, ondulado, bonito, sabe? Eu gosto muito. Se Deus quiser, eu vou conseguir, gente. E é isso, meus amores. Agora a madrinha vai tomar um banho, entendeu? Vou comer alguma coisa, tá? E encerro, e descansar, né, gente? Descansar. E eu encerro esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo, tá?
E é isso, povo, tá bom? Um beijo no coração de todos. Se inscreva no canal, comenta bastante. Compartilhe esse vídeo com seus irmãos de axé, com seus amigos, tá? Me siga lá no meu Instagram, @andreadeoxum. E eu ainda vou resolver, gente, se eu vou passar ano novo em casa ou vou pra casa da minha amiga, entendeu? A Patrícia e o Charlie, marido dela. Vou ver ainda, gente, o que, que eu vou fazer, entendeu? E é isso, família. Um feliz ano novo pra todos vocês. Que esse ano de 2021 seja melhor que esse de 2020, tá? Que esse ano que vai entrar, gente, seja um ano de muita felicidade, de muito axé, de muitos caminhos abertos, muita proteção, muita saúde, muita paz pra minha vida e pra vida de vocês também, tá? Um beijão da Dinda, fica todo mundo com Deus e até os próximos vídeos. Beijo!